Diga, meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3 Duos e hoje eu vou falar aqui para vocês de jogos que são frameworks. O que que são esses jogos que são frameworks? O que quer dizer isso? Como que funciona? Qual que é a ideia desses jogos? Então, se você ficou curioso, quer saber um pouco mais sobre qual é essa ideia, né? Eu vou mostrar um aqui para vocês e vou dar outros aqui como exemplo. Tá? Então, se você ficou curioso e quer saber qual é, continua assistindo logo depois da vinheta. O episódio de hoje tem o apoio Lands Club, diversão inteligente. Bom, galera, para começar, um jogo que é um framework que não é esse aqui, ó, que vai aparecer aqui, ó, que é o jogo Framework. Esse é o nome do jogo, mas não é disso que eu estou falando, tá? Bom, por incrível que pareça, na área eu trabalho com pesquisa, né, de software e tal, e quem é dessa área de TI já deve ter ouvido muito essa palavra framework, né? Para quem não sabe, em português tem até uma tradução que não é muito usada, que é arcabouço, tá? O framework, ele é meio que como se fosse uma estrutura. É onde você pode usar essa estrutura para criar outras coisas, né? A ideia do framework é que ele sozinho, ele não faz nada, ele precisa de ter alguma outra coisa para fazer. Então, o que que são esses jogos que são frameworks? A ideia é que eles são jogos que, na verdade, não são jogos, eles são uma estrutura de jogo que você usa para jogar outros jogos. Tá? Então eu vou dar um exemplo aqui. O exemplo que eu tenho concreto aqui, ó, é o 8-Bit Box, tá? Que é um jogo até que ia para o Brasil, depois acabou não indo. Por incrível que pareça, esse jogo aqui acabou dando uma flopada, vou até comentar aqui, tá? Mas eu vou mostrar qual que é a ideia dele. Tá? Então a ideia dele, né, e eu acho que essa metáfora que esse jogo em específico usa, e até por isso que eu escolhi ele aqui para comentar no vídeo, é que é como se ele fosse um console em que os jogos vão ser cartuchos, tá? Então essa metáfora é bem interessante porque a ideia do framework é essa mesmo, né? Tipo lá, se você tem um console ali sem jogo nenhum, não tem nada para você jogar, tá? Então, ó, vou abrir ele aqui, tô abrindo ele ao contrário. É desse lado, tá? Então o que que acontece, ó? Vou tentar virar ele aqui para vocês. Tá? Ó, ele tem aqui, provavelmente alguma coisa vai cair, mas ele tem aqui os cartuchos. Na verdade, desses aqui, ó, só esse aqui que não vem na caixa do jogo. Esse aqui eu peguei separado, tá? Mas todos esses três aqui, eles são inclusos, né? Então é como se você comprasse um console que já vem com três jogos, tá? E aí ele tem essa parte aqui, ó, desse lado aqui, é como se fosse este framework, né, que são componentes comuns que são utilizados em qualquer partida do jogo, né? Até às vezes, dependendo do jogo, ele não precisa usar todos, né? Então, por exemplo, ele tem aqui esses, como se fossem os controlezinhos do videogame, né, que é e aí ele tem aqui, ó, um número, tem aqui direção do outro lado e aqui tem símbolos, né? E aí você usa isso daqui, vem com seis, né? Para você, por exemplo, fazer ações programadas, né? Então você pode usar esse componente e ele vem aqui, por exemplo, ó, com alguns dados, alguns marcadores, né, da cor ali dos jogadores, vem também com os marcadores branquinhos, né? Então esse, digamos aqui, seria o framework básico do 8-bit box, tá? E aí, ó, se a gente pegar aqui, por exemplo, aí eu peguei aqui o meu cartucho, que seria esse cara aqui, que é parecido com o Pac-Man, né? O Pixoid, né? Aí eu vou abrir aqui, ó, esse cartucho específico, ele vem aqui com o manualzinho de regras dele, e ele vem aqui com os componentes que são específicos daquele jogo. No caso desse aqui, por exemplo, é um tabuleirozinho, tá? E alguns tokens, tá? Aí deixa eu guardar aqui, ó, só para mostrar. E esse jogo aqui, ó, esse Pixoid, ele é um jogo de 3 a 4 jogadores, tá?
E a duração da partida é de 15 minutos. A gente tem esse outro aqui, ó, que seria um jogo ali meio que de esporte. Ele é de 4 a 6 jogadores e a duração dele já é 40 minutos. Esse aqui, por exemplo, ó, já é, ele já tem também... São vários tabuleirozinhos aqui que ele tem também, tá? Eu acho que é o... Aí, ó, esse Outspeed também, ele já é 30 minutos e ele é de 3 a 6, tá? Eu quero mostrar esse aqui, ó, o Double Rumble, que foi o único que eu peguei separado aqui, tá? Ele é um jogo aqui, já ele é de 1 a 2 jogadores, então ele já é um jogo cooperativo, tá? E ele é 45 minutos, tá? Então, para mostrar que com aquelas peças ali, né, você... Dá aqui as peças adicionais, então, por exemplo, no caso desse aqui, ó, ele tem uma quantidade grande de cartas e um pequeno tabuleiro que você usa aqui para jogar, tá? Então, assim, por que que acabou, no caso, acho que do específico aqui do... E aí, ó, como você pode ver, na própria caixa do jogo, ele tem um espaço aqui para você guardar até 4 jogos. Até onde eu sei, foram lançados só esses 4 jogos, ou seja, fora os 3 jogos que tem ali na caixa, não foi lançado mais nenhum. Por quê? Esse jogo aqui, pelo que eu andei lendo, né? Eu até peguei ele aqui usado aqui por um preço muito bom, por isso que para mim valeu a pena, né? Mas esse jogo aqui acabou que o preço de um desses cartuchos acabou sendo o preço de um jogo normal, mais ou menos desse tipo, né? Então, falava assim, bom, se eu posso comprar um jogo completo, que vai me dar essa experiência completa, por que que eu vou comprar um que depende de eu ter uma caixa aqui com um negócio? Então, assim, acabou que, eu acho que em termos, a questão ali do sucesso foi um pouco a coisa comercial mesmo ali, tá? Mas a gente tem outros jogos que também tem essa estrutura de framework, né? Um que, assim, eu pretendo falar sobre ele muito em breve aqui no canal é o Final Girl, tá? O Final Girl, ele é um jogo exclusivamente solo, tá? Que ele tem ali uma caixa base que você compra, e essa caixa base você não joga nada com ela, diferente desse aqui, que vem com 3 jogos na caixa base. O Final Girl, a caixa base, ele é só o que você precisa para jogar as outras caixas. E aí as outras caixas, atualmente a gente tem 10 caixas, né? E tem alguns, como se fosse umas caixas menores, que você precisa de uma outra, o cenário, usar o cenário de uma outra caixa para jogar. E acabou de... finalizar há pouco tempo atrás um Kickstarter da terceira season, que são mais 5 caixas nessa terceira season e mais uma extra que eles lançaram, que espero que chegue até o Natal aqui em casa, tá? Então, assim, mas a ideia é que cada caixinha que você compra, ela vem com um cenário e com um vilão que você tem, né? E aí cada um desses ali tem regras especiais e tudo mais que você precisa para jogar, e aí você usa aquele material do jogo base, e o que vem em cada caixinha é só o extra. Por que que é um framework, não é só um jogo de expansão? Porque o base não vem com nada, né? Você pode comprar o base mais qualquer outra caixinha e jogar. E aí cada caixinha introduz regras extras, você pode misturar e tudo mais, né? Um outro jogo dentro dessa pegada, que é um que eu estou aguardando aí chegar do Kickstarter, é o Unsettled, né? Esse daí eu cheguei a comentar para vocês num vídeo que eu falei dos jogos que eu estou esperando ansiosamente para chegar aí do Kickstarter, né? Ele também tem uma caixa base, né? Que tem aí esses componentes comuns, né? É um jogo ali meio de exploração espacial, e aí ele tem umas caixinhas pequenas que dão digamos assim, as regras ou os componentes específicos de cada planeta. Nesse caso, a caixa base, ela vem com 2 planetas dentro, que são 2 caixinhas que vão ali. A ideia é que, por exemplo, se eu vou na casa de alguém, eu posso trocar aquelas caixinhas pelas caixinhas de outros planetas, né? Então, eu tenho ali aquele jogo básico, que é aquele framework, né?
que não faz nada, tá? E eu posso combinar aquilo ali com qualquer um dos planetas que eu tenho, né, para poder jogar ele, né? Então a ideia aqui desse caso é que cabem dois planetas já dentro da caixa base, principalmente você poder pegar ela e levar em algum lugar, né? E aí nesse caso também, diferente do Final Grow, talvez seguir um pouquinho a ideia desse aqui, que já vem com três jogos, o outro ali vem com dois planetas, né? E aí, obviamente, a gente tem variações, né? Por exemplo, nesse daqui, no Unsettled, né, não faz sentido de você misturar as coisas. Já no Final Girl, você consegue, por exemplo, usar um personagem de um cenário em outros, ou usar o vilão de um cenário mais no outro cenário do outro vilão, né? Você pode fazer combinações desse tipo aí, ali faz sentido. Mas, assim, essa ideia de um framework de jogos, né, onde você tem, digamos ali, uma caixa base ou componentes base que são a base para você jogar outros jogos, né, isso daí acaba sendo uma ideia que eu tenho visto sendo utilizada cada vez mais. De repente pode até virar uma tendência aí. É interessante, até uma forma de baratear os jogos, né? Ó, se eu tiver aqui uma base de componentes e for lançando só aquilo que precisa, a ideia é ter jogos mais baratos, porque eu não preciso ter todos os componentes, né? Talvez também uma questão em que o 8-bit box aqui é diferente dos outros dois é que esse daqui ele é bem genérico mesmo, né? Então você vê que tem um jogo que é cooperativo, tem outro que não é, né? E já, por exemplo, o Final Girl e o Unsettled, ele já é mais um jogo um pouco mais bem definido. O estilo do jogo é esse, cada caixa que vai mudar várias coisas, mas digamos assim, ele tem uma estrutura mais fixa, digamos assim, que esse aqui, teoricamente, poderia, é meio que a ideia do console mesmo, poderia ser qualquer coisa, certo? E aí, galera, o que vocês acham desse conceito, dessa ideia, né, de você, de repente, comprar ali uma caixa com componentes base e depois comprar jogos que usam aqueles componentes base? E aí, né, será que diminuiria o espaço na estante? O que vocês acham aí dessa ideia? O que vocês acham desses jogos que utilizam essa ideia? Manda aí nos comentários, vamos conversar sobre esse assunto aí que é super interessante. Beleza? Um abração para todos e até o próximo vídeo.